vamos arrancando devagar aí. Devagar. Bora. Um pouquinho. Tem que filmar você no. Filmar você na estrada, vamos mandar pro doidinho, rabiada. É pesadinho, né? No.
habilitar nome aí, tá filmando, hein? Ô, velho, foi mal aí, dá um nome. Foi mal, vou apagar, Deixa eu ligar aqui, não dá muito a falar essa. Cidadão, né, velho? Tá morto. Aqui hoje tem três, dois tempos. Renê, anda longe de mim, não te conheço.